Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Meu nome é Júnior e hoje eu tô aqui com a CRF 250F comendo um barro. Choveu pra caramba aqui essa semana em Belo Horizonte. Nós estamos rodando aqui na região de Macacos e tá osso. Olha o terreninho como é que tá. Hoje vai ser sofrimento. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e bora acelerar. Nossa, choveu a semana inteira aqui em BH. Tá o barro do barro do barro. Carregando com força. Minha moto desceu toda com vontade própria ali. Tem que baixar a libragem aqui, velho. A peça. Agora vai começar a parte que vai ser a parte mais difícil da trilha. Uma subidinha leve. Nua, véi. Tem como andar aqui não? Esquema é lá? É lá? Nossa senhora,
A moto não obedece, não. Eu tentei jogar lá porque eu achei que a minha não passava. Foi, passou. Ó, ó, ó. Passava? Foi, passou. Oh, oh, oh. Ainda bem que buzinou, hein, Gabriel? Afundou toda. Aí já ouviram falar que galinha que acompanha pato morre afogado? Eu sou a galinha hoje. E os dois são os patos. Entrar na Rock Guard aqui, diria que só tem pedra, só pedra.
aqui é osso. Aqui é osso. Que ele não quebra. Ih, só amassa e não quebra. Olha o que rolou. Pedal de marcha quebrou. Não tem mais nada. Ela tá de segunda. Tentar terminar de segunda. Vambora. Não tem choro não. Segundinho não foi, né? Chegou um ali, ó. Vê se tem uma ferramenta pra colocar a marcha aqui. Virar essa moto aqui agora. Tá, né?